filme já vai começar. Mas eu posso confessar uma coisa. Eu adoro vir aqui só pra comer a pipoca de cinema. É sério, essa pipoca é diferente. Pode mudar o pipoqueiro, que o sabor continua sempre o mesmo. É incrível. Esses dias eu até pedi pra ver o milho. Moça, eu poderia ver um milho, por favor? Claro. É bem pequenininha, mas olha como é que fica depois de estourar. Grandona. E outra coisa, a pipoca já vem salgadinha do jeito que eu gosto. Uma delícia. Eu fui ao parque. Moço, moço, me dê uma pipoca. Nossa, que delícia. Parece até pipoca de cinema. Eu vou pedir pra ver o milho. Foi aí que eu descobri o segredo. A pipoca do cinema é a mesma pipoca do parque. E vem assim, ó, tudo separadinho. É só despejar os ingredientes na panela. E quando eu viro o último estouro, espera mais um pouquinho e tá pronto. O pipoqueiro me diz que estoura tudinho. Assim fica fácil. Moço! Oi! Qual que é o nome da pipoca? É Big Pock. Ah! Big... Big o quê? Big Pock. Ah, Big Pock. Tá certo o que essa Big Pock tem. Algodão doce, pipoqueira, milho. Mas eu quero ver se a minha mãe consegue fazer essa mesma pipoca em casa. Mãe, olha o que chegou. Big Pock. Que pipoca maravilhosa. E sabe o que eu aprendi em tudo isso? Que o sabor dessa pipoca é o mesmo. Mas a emoção do cinema, a diversão do parque, do circo, o aconchego de casa, trazem temperos especiais e tornam cada momento único. Conselho de quem conhece. Faz o que você faz de melhor e deixa a pipoca com quem entende. Mãe, faz um carinho.